da melhor forma a derrota do Futebol Clube do Porto e o empate do Benfica para aproximar-se do primeiro lugar e consolidar o segundo. Negativo para os Leões, só esta lesão de Custódio, logo a abrir, depois de uma entrada dura de Barroso. Custódio foi substituído por Paulo Bento e aos 11 minutos os Leões chegaram à vantagem. É um grande trabalho de Silva para o primeiro golo do Sporting. Combinação com João Pinto e depois o pistoleiro a apontar o seu quinto golo na Superliga. Tudo bem feito, com justiça o Sporting a chegar à vantagem. A passagem da meia hora, 2-0 para o Sporting. Nem vai facilitar, já sabe, isso é proibido. Quando está ali Edson na jogada, depois o chapéu do brasileiro aqui é simplesmente perfeito. O Sporting a dominar por completo. A formação comandada por Josualdo Ferreira, uma excelente primeira parte do conjunto orientado por Fernando Santos. Ao intervalo 2-0, a abrir a segunda parte, Barroso foi expulso. As palavras a Carlos Xistra, Sporting Braga a ficar reduzido a 10 unidades. E pouco depois, Carlos Xistra a considerar grande penalidade sobre si. Na marcação, Pedro Barbosa a não desperdiçar e a apontar o seu nono golo na Superliga. Pouco depois, Pedro Barbosa perto de Bizar, a acertar no ferro. O Sporting parecia ter a situação completamente controlada, mas não era bem assim, até porque pouco depois Henrique a reduzir. O Sporting de Braga com menos jogadores, no entanto, a criar muito perigo. E a 5 minutos do fim, Henrique a Bizar e a fazer o 3-2. Fernando Santos naturalmente zangado, mas até ao final a única situação de registro foi a expulsão de Maurício. No final, Braga 2, Sporting 3, uma vitória justíssima da equipa de Fernando.